Hello everyone and welcome! Sejam bem-vindos a mais um programa de English Classes, um programa de aulas de inglês, onde eu te ensino passo a passo estratégias e dicas para você conseguir aprender a falar o idioma em 12 meses ou menos. E no episódio de hoje, eu vou falar sobre três obstáculos, três, como eu posso dizer isso, barreiras que você vai ter que passar, que você vai ter que superar nesse processo de conseguir aprender a falar inglês. Então, se você tem esse objetivo de conseguir aprender o idioma para conseguir se comunicar ali na sua viagem, no seu trabalho, em todo esse ambiente onde o inglês se faz necessário, eu tenho certeza que essa aula aqui vai ser para você. E para isso, eu vou chamar um dos meus students, um dos meus alunos que está aí aplicando o método EA, que também passou por todos esses obstáculos, e a gente vai conversar um pouco sobre como você também pode passar por eles. Desculpa o barulho aí, gente. Eu não estou em casa aqui. There was a problem with my laptop. Tive um problema com o meu note. Estou usando o notebook do meu irmão, que ele tem vários aqui. E, inclusive, a internet dele. Então, o ambiente aqui tá diferente e tudo mais. Mas, bora começar, fechou? E, gente, o que não é o tema de hoje? A gente não vai só falar quais são os obstáculos, tá? A gente também vai dar dicas, a gente vai dar insights do que tanto eu quanto o Nathan, que é um dos meus alunos também do método EA, aplicamos para conseguir superar esses obstáculos e conseguir acelerar essa jornada do inglês. Então, se você quiser parar aí de ficar anos e anos tentando, sabe aquela pessoa que entra num curso tradicional, fica 2, 3, 4, 5 anos tentando aprender e nunca consegue realmente falar? Se você quiser sair dessa bolha e conseguir em 12 ou até menos tempo, 12 meses ou menos meses conseguir estar falando o idioma, fica aqui que você vai aprender demais com a gente. Vou chamar o Nathan por aqui. Nah, cara, I sent you an invitation. Take a look. Hello, brother. Hello, hello, how's it going? I'm good. What about you? I'm good as well. Have you taken a shower? Like. I did, my hair is kind of wet. I'm sorry. And I'm wearing pajamas. I can see that. Are you home office? Tá de home hoje? No, I'm totally at home. Feeling very comfortable, bem confortável aqui, né? Comfortable is always better, right? Yes, of course. Best fashion tip ever. That's it. Nathan tem aplicado o método AI comigo. A gente vem praticando inglês faz um tempo. E Nathan, você conseguiu realmente ver algum resultado depois desses meses aí que você vem praticando comigo? Like, have you improved? Pode falar em português. Pra caramba, assim. Acho que um dos obstáculos mesmo quando você começa a aprender um idioma é, beleza, aí eu consumo um conteúdo em inglês, mas seria bacana conversar com alguém também, né? E como nas aulas a gente tem conversado bastante, tem uma melhora absurda. Exato. Ou seja, deixa eu só mandar aqui pra galera. Claro. O pessoal que tá por dentro aqui, tá rolando a live também. Cara, exatamente. Esse é até um obstáculo que eu coloquei aqui como primeiro. Eu coloquei aqui, ó, the first obstacle, um grande obstáculo aí que a galera tem na hora de aprender a falar inglês, é justamente essa falta de pessoas para praticar. Você sentia isso também, Nathan? Sentia mesmo. É o que eu tava falando agora, né? Você consumir o conteúdo é uma coisa, ajuda pra caramba também, mas ter alguém para praticar muda muito, né? E na aula a gente consegue fazer isso de boa, não só com você, mas entre si também, né? Entre os Exactly. alunos. Então, o que é mais importante ainda, todo mundo acaba se ajudando ali. Exato. Cara, isso é super importante. Então, às vezes a galera acha que. Tem muita gente que acha isso, e é possível também. Eu já vi pessoas conseguirem. É aquela parada de aprender sozinho, sabe? Tipo, às vezes tem uma galera que fala, ah, eu consigo aprender sozinho, tem o YouTube. E realmente, hoje em dia, tem muito conteúdo online, né? Tipo, YouTube, like, even. As aulas que eu faço mais práticas, então é possível você evoluir bastante, mas quando você Demora, né? realmente falar o idioma na parte do speaking, é inevitável você ter que conversar com outras pessoas, você ir para o campo de batalha real, né? É uma coisa que eu sempre fico pensando do lado contrário. Uma pessoa que está aprendendo português, um americano está aprendendo português, aí ele vem para cá e ele vai para algum lugar mais regional, assim, que aí tem gírias, tem a pessoa que fala mais rápido e tal. Se ele não praticou,
Já era assim, né? Exactly. Então, às vezes a galera acha que, tipo assim, só ficar ali assistindo série, praticando, às vezes você até consegue evoluir isso aqui, ó, seu ouvido, seu listening. Mas, cara, pra você, eu acho que o mais importante de você conseguir dominar um idioma, que não só falando de inglês, mas em idiomas no geral, não é você só conseguir ouvir, não é só você conseguir ler, é você realmente conseguir se comunicar. E para isso, eu acho que esse obstáculo aqui uma coisa que você precisa passar por cima, que é você conseguir realmente praticar e achar pessoas para você estar ali junto. E, Nathan, eu acho que assim, dá pra, tipo, você achar pessoas ali, né, na internet e tal. Só que o que você acha de diferente, por exemplo, dentro do método que você tem falando com as outras pessoas, comigo, por exemplo? Seria o feedback que você tem? Você acha que isso faz diferença? What do you think? Sim, primeiro porque se eu for conversar com uma pessoa aleatória, ela não vai ficar me corrigindo, nem ajudando, até porque nem é o papel dela, né? Como seria no caso, no seu caso, que é o teacher aí. Mas, fora isso, a confiança também, né? De você, se você errar alguma coisa, você se sente mais seguro, porque você está num ambiente seguro para isso. Cara, exatamente. Muita gente chega pra mim hoje em dia, Nathan, e me chama e fala: Ah, Matheus, tipo, acho que, meu, pra mim não dá, que eu tenho muita vergonha de falar. Deixa eu só fechar a porta aqui, que senão vai Beleza. bater. Meu, eu não tô em casa hoje, velho. Então é tudo novo aqui pra mim. O ambiente, a internet, o laptop Ó, é mas a muito. luz tá super boa aí, viu? Cara, eu gostei também, ó. Parece Não que tem é? uma Um televisão ring lá. light natural aí. Ring light natural. Mas então, eu tava falando, o pessoal acha que, tipo, putz, eu tenho vergonha, então eu não consigo aprender, meu, falar com outras pessoas e um grupo de pessoas nem pensar. Mas, cara, é justamente esse ambiente de pessoas que também estão aprendendo que você vai se sentir mais livre para conseguir falar, para conseguir errar e para conseguir evoluir consequentemente, né? Tá todo mundo no mesmo barco ali, né? Então, dá muito mais segurança mesmo e... Imagina, você tá aprendendo um idioma. Por exemplo, eu quero aprender francês. Se eu chegar para falar com um nativo francês, cara, eu vou me sentir inseguro. Tipo, vai ser uma conversa real life, ali, vida real. Agora, quando você tá de aprendizado, muda a parada, né? É, como se fosse o simulador, quando você vai aprender a dirigir, né? Você não vai atropelar ninguém, você não vai matar ninguém, mesmo assim você tá aprendendo. E Exato. dá muito mais segurança para quando você for pegar o carro mesmo. Nossa, cara, que analogia foda. Gostei, Nathan. Gostei. Vou usar ela quando eu tiver Boa. querendo. Ó, explicando aqui, ó, da minha maneira, ó, você praticar inglês em um ambiente onde todo mundo esteja onde todo mundo esteja aprendendo, fica muito mais fácil, ou seja, é como se fosse o simulador do cara, do carro. Agora você falar com o nativo e viajar e realmente para a prática aí muda, aí já é a vida real, você dirigindo um carro numa rodovia, muito bom. Exatamente, exatamente. Ou Ó, o não. Leonardo perguntou quanto tempo que eu tô aí com você. O quê? 6 meses? Cara, foram 6 meses. Será 6 meses? Acho que se não são 6 meses, faltam pouco, né, pra fazer 6 meses aí. Por aí. Ó, o Nathan tem 6 meses de método. Então, a evolução do speaking dele foi muito boa. Right, Nathan? Loucura, né? Nice. O cara fala muito bem. E, gente, não é questão de facilidade, é questão de método, passo a passo. Você tendo um passo a passo em mãos, cara, e o Nathan, ele aplicou a parada com consistência. Então, ele não ficou aquela coisa de, tipo, ah, eu vou estudar um pouquinho, daqui a pouco para e depois Não, volta. é putting the work. E é putting in the work, a expressão que eu te ensinei hoje, hein? Hoje, exatamente. Ó, já aplicando a expressão que eu tinha ensinado ele antes. Ou seja, não é sobre. Ó, muita gente acha que só aplicar ali, tipo, por um período curto de tempo uma metodologia, você vai ter resultado. Não, gente, é questão de ter essa constância, o dia a dia ali no longo prazo. No caso do Nathan, 6 meses, ele conseguiu ter uma evolução drástica. E todo mundo que aplicar isso consistentemente também Com consegue tudo, ter. né, Métrio? Vou falar aqui, ó, que o Léo treina, que dá pra ver aqui pela foto dele que ele treina. Ó, o Não... cara é uma maromba, já tá assim na foto aqui. Exatamente. Não, não construiu esse corpo aí em 6 meses, não. E é com dieta, com Exato. E treino ó, a todo mesma dia, coisa. com foco. E inglês é a mesma Você tá coisa. cheio das analogias, cara. Você tá melhor que Eu eu, tô inspirado hoje. velho. Awesome, awesome.
Mas galera, esse foi o primeiro aqui dos obstáculos que você vai passar. E, gente, você tem que achar um ambiente ali de pessoas que todo mundo esteja realmente ali focado e seja um ambiente de aprendizado, porque aí você vai se sentir mais livre, mais confortável para falar, para errar e, consequentemente, para evoluir, to develop your English so you can speak the language like I do, like my friend and student Naren does. So it's all about practice. É só sobre prática, certo? For sure. Nice. Bora lá então. Ó, segundo obstáculo aqui, cara, que eu passei por ele, talvez você tenha passado também, ó. Eu chamo esse obstáculo, Nata, de síndrome do impostor. Você tá ligado o que que é isso ou não? Olha, eu acho que a síndrome do impostor foi a coisa que eu mais consegui desmistificar no método, junto com você, porque quando eu tentava falar inglês, e mesmo que eu até poderia saber o que eu estava fazendo, mas não me sentia seguro o suficiente para soltar a voz mesmo, para ficar tranquilo com aquilo. Não, eu sei, né? Eu tô falando uma coisa certa. Então, é sempre falando, mas com aquela insegurança de que, putz, será que eu tô errando? Eu não sei fazer isso direito e tal. Ó, gente, a síndrome do impostor, para quem não entendeu e que o Nathan conseguiu aí dentro do método EAS desmistificar, é simplesmente você achar ali, às vezes você tá conseguindo se comunicar, só que você acha ali, você tem esse sentimento que, meu, a sua pronúncia não tá boa, que o seu speaking não tá tão bom ainda, que você não tá conseguindo falar ainda. Porque no inglês é assim, às vezes você tá falando ali. Pra mim, eu tô te entendendo perfeitamente. Só que na sua cabeça você tá assim, putz, meu, que merda que eu tô fazendo? A minha pronúncia tá horrível. Usei a expressão errada, o vocabulário errado. Que nem o Nathan se sentia, certo? Exatamente. E tem uma coisa que, pelo menos, acontecia comigo, assim. E isso parou depois que a gente começou a conversar sempre. Que vai chegar um dia X, que aí você vai virar para mim e vai falar: olha, a partir de hoje você fala inglês, você está falando inglês, chegou o dia, você está pronto. Isso não existe, entendeu? É uma construção Exato. eterna, assim. É um processo natural que simplesmente acontece, certo? E vai evoluindo Então, conforme gente, você vai fazendo. exato, exato. Essa parada de síndrome do impostor, talvez, provavelmente, você vai passar por ela. Você já vai estar evoluído ali, você vai estar conseguindo falar, mas você vai ter essa coisa na cabeça que, meu, você não tá bom ainda, sua pronúncia não tá boa. Mas, gente, inglês é sobre você entregar a sua mensagem pro outro lado. Então, se eu tô falando com um americano lá, eu tô nos Estados Unidos, tô falando com um americano, e a outra pessoa ali, o americano, conseguiu entender, por mais que eu tenha errado ali uma parte do vocabulário, por mais que a minha pronúncia não tenha sido perfeita, por mais que eu tenha sotaque ali naquela hora que eu falei com ele, se ele conseguiu entender minha mensagem, eu consegui Missão atingir meu cumprida. objetivo. Entendeu? É claro, sempre vai ter a melhorar. Sempre inclusive eu que dou aula, sou teacher, tenho um método, eu tenho a melhorar, eu tenho mais expressões para aprender, eu posso melhorar o meu sotaque. Só que assim, o seu foco, a sua meta deve ser sempre entregar a sua mensagem. Sempre se pergunta, nossa, falei aqui na aula, ou na vida real, na sua viagem, no trabalho. A pessoa do outro lado conseguiu entender? Se isso for afirmativo, você pode jogar essa síndrome do impostor embora. Por quê? Porque se a pessoa conseguiu entender, você atingiu o seu objetivo com a língua, certo, Nathan? Com certeza, acho que isso em qualquer idioma também, né? O sentido de existir idioma é isso. Exato, cara, exato. E assim, faz muita diferença. Ó, ainda mais pro Natão, o Natan ele entrou no método, principalmente porque ele tava sentindo essa necessidade de usar o idioma profissionalmente, né, Natan? Que diferença que fez para você hoje estar tá conseguindo utilizar o idioma dessa forma? Ah, o negócio só vai, né? Sem muito. Sem pensar muito, assim, sem ficar grilado com muita coisa. Pra você profissionalmente falando, você sentiu, tipo, que deu um up assim na sua carreira, tipo, ou não? Ah, deu pra caramba. E acho que até falei numa outra live que eu entrei com você também, referente à leitura, né? Na minha área profissional, a maior parte da literatura é em inglês. Então, isso me botou à frente de muita gente com relação ao conhecimento, a coisa que não vem para cá. Exato. Ó, pra quem tava assistindo o workshop, você falando inglês, inclusive tinha um depoimento lá, um vídeo do Natan falando justamente isso. E, cara, ao conseguir aplicar o método e começar a falar o idioma,
Ele começou ali a ficar na frente dos outros caras que estavam na área dele ali, certo? Ou seja, ele estava tendo acesso a conteúdo ali que ninguém tinha. Ele conseguia ter acesso a conhecimento que poucas pessoas na área, no field dele, que a gente fala, né? No, na área dele, tinham. Então, basicamente, ele com certeza conseguiu impulsionar a carreira dele, certo, Matan? Sim. Nice, man. E ó, outra coisa relacionada a esse erro aqui da síndrome do impostor é sobre essa parada de errar, cara. Eu falei aqui que o seu objetivo é entregar a sua mensagem. Então, assim, gente, por mais que haja erros ali, você não deve se culpar por haver esses erros, porque os erros sempre vão estar ali. Quando eu tô numa vibe de falar inglês, por exemplo, quando eu não tô ensinando, assim, eu tô falando com uma galera, tipo, nativa, por exemplo. Agora, esse final de semana, por exemplo, semana passada, eu tava em Brasília, eu até comentei com você. E tinha uma galera gringa lá. E eu falei inglês, cara. E, tipo, com eles é parada doida. Tipo, você fala sem parar, rápido e tal. E, cara, eu percebi ali que às vezes saiu um erro, tipo, de vocabulary, de pronúncia e tal. Só que numa comunicação da vida real, ninguém vai ficar parando, nossa, você pronunciou errado, nossa, você usou essa palavra errada. As pessoas vão entender, entendeu? E se elas entenderem, você não precisa se preocupar com esses erros mínimos, né? É, então, pô, quando você vai lá na 25 de março e tem várias pessoas estrangeiras falando português, assim, do jeito deles lá, você não fica corrigindo nem prestando atenção. Você quer saber se a pessoa passou a mensagem, se ela falou certo lá as coisas do produto que você tá comprando e tal. Então, Exato. Ó, meu, o cara tá nas analogias fodas aqui hoje, hein? O cara tá sabendo é o como parar café que eu os. tomei aqui. Tá apresentando conteúdo aqui de maneira top, velho. Muito bom, muito bom. Mas, ó, então, gente, segundo obstáculo é esse: síndrome do impostor. Se você tem esse objetivo de falar inglês aí pra sua carreira profissional, viajar, você vai passar por isso. É totalmente normal. Só que espero que isso aqui que eu tenha te falado agora sobre realmente focar e entregar sua mensagem, te ajude aí. Nessa parada de comunicação, ok? Porque línguas é sobre isso, é sobre você conseguir se comunicar. Sabe aquela parada de você conseguir chegar numa viagem e não ficar passando perrengue? Tipo, você realmente conseguir chegar num hotel ali ou no aeroporto? Tem uma pessoa que eu tava falando hoje, inclusive, eu acho que ele tá aqui, ó, o Thiago. Ele falou pra mim: Meu, eu tava lá nos Estados Unidos e eu queria. Tava, acho que no shopping, ele falou: Eu queria achar a praça de alimentação. E assim. Eu queria achar a praça de alimentação, eu não sabia como pedir, tipo, informação. Aí ele ficou tipo assim, ó, tipo, food, food, falando food, food. E aí o cara respondeu lá e ele não conseguiu entender, enfim, ele ficou perdido, não conseguiu se comunicar. E, gente, o intuito da comunicação é esse, é você se comunicar, você conseguir se virar. E erros e essa síndrome do impostor vão ser um obstáculo aí para você, e você tem que saber derrubar isso, certo, Nathan? Com certeza. Nice, bro, nice. E ó, Fiquei é com exatamente. fome com esse comentário. O que? Eu não entendi. Fiquei com fome com essa história. Man, I'm hungry as well. I'm kind of hungry. I had lunch, but it was like 3 hours ago, you know? Yeah, me too. Awesome. E ó, último dos obstáculos aqui, você assistindo a gente, que vai te meio que travar o processo, é vergonha pra falar, timidez. Você teve isso, Natão, ou não? Claro, claro que sim. But was it like a huge problem for you? Era tipo um problema gigante? Era um elefante na sala ou era mais tranquilo? Eu acho que assim, muito no começo até foi, mas é que é da minha personalidade ser mais solto, assim, então foi passando. Mas às vezes, dependendo da situação, ainda dá um pouquinho, né? Querendo ou não. Acho que é normal. É constante, né, cara? Às vezes é de É. personalidade, mas a gente. Tem que aprender a lidar com isso. Então, por exemplo, eu acho que eu também, tipo, já fui muito tímido para falar, mas eu adotei tipo um mindset, que era o seguinte, cara, quando os brasileiros falam, aí eu até cheguei a pesquisar e eu entendi que, tipo assim, brasileiros que falam inglês era menos que 5% da população inteira. Então eu pegava para mim que tipo, meu, eu tô tentando, eu tô aprendendo, tá ligado? E tipo, meu, 95% da população não fala. Então, tipo, por que que eu vou ter vergonha disso? Cara, eu tô, tipo, acima da média, sabe? Não, Então, muito bom. o que que você fez também pra superar isso? Você adotou essa mesma estratégia ou você fez algo Ah, diferente? o que eu pensei foi mais básico, na verdade. Foi ou eu falo ou eu não vou aprender a fazer isso aqui. Então. Nice. Eu acho que quando você tem essa timidez, essa vergonha, você tem que pensar no seu objetivo final, sabe? Tipo,
Às vezes fica pensando, beleza, a pessoa vai achar o quê ali? Ela vai julgar? Tudo bem, mas o que você está procurando? Será que não é melhor você vencer isso, esse obstáculo, e daqui a pouco já tá falando, se tornando fluente ali, conseguindo falar? Eu É a acho que é mesma muito mais. questão da academia lá que a gente estava falando, né? Um monte de gente não vai para academia porque tem vergonha e tal, mas como é que você vai ter o shape se você não começar, né? Então. Cara, e tem muita gente assim, às vezes é igual os ingleses, a pessoa chega lá na academia, fica com vergonha, sei lá, ou do corpo, ou de colocar pouco peso, assim, sabe? É. Mas, cara, todo mundo começa daquela forma, todo mundo começa no início ali do processo, entendeu? Então, eu, por exemplo, que já falo, o Nata que já fala, a gente começou do zero também. Teve um dia que, meu, a gente não sabia nem como falar dog em inglês. É, cores, animais e tal. Exato, então é um processo e você tem que sempre que surgir, é normal até hoje surge, por exemplo, se eu tiver que fazer uma apresentação, nesse evento que eu fiz semana passada, tinha uma galera fazendo palestra. Cara, se eu tivesse que fazer uma palestra em inglês, eu também sentiria vergonha, sabe? Tipo, então é Tá em normal. português, tá ligado? Até em português, é um sentimento normal, it's a normal feeling, mas eu acho que a gente tem que aprender a lidar com ele, sempre pensando no, nos benefícios que a gente vai chegar depois de atingir o resultado, né? Sim, com certeza. É, os fins justificam os meios fortemente, assim, né? Quanto a isso. Exactly. Já chegou uma situação assim que você ficou com vergonha de falar inglês? Ou tipo, sei lá, uma apresentação ou algo assim, ou não? Eu acho que bem no começo, assim, quando eu já trabalhei numa loja, uma vez fui atender uma pessoa que era do Oriente Médio, assim, que ela também não falava muito bem, e aí ficou meio entrucado, assim, nós dois, sabe? Eu não sabia Caraca. muito, a pessoa também não sabia muito, e eu Ficou fui meio. vendo a merda que estava acontecendo assim e fui retraindo, sabe? Acho que meio que Exactly. foi. But it's about overcoming the obstacles. Meu, cada vez mais você vai, tipo, superando esses obstáculos e vai ficando mais fácil. E até hoje, depois de superar tudo isso, cara, como você se sente, assim, ao conseguir falar o idioma? Você se sente diferenciado? Tipo, qual que é esse feeling de conseguir falar inglês? Ah, um dos meus superpoderes agora, né, velho? A sensação é essa mesmo, de ter uma habilidade especial que outras pessoas não têm. Massa, nice, bro. Concordo total, tipo, it's like a superpower, porque se sente mais à frente, né? Tipo, parece que tipo, o pessoal hoje em dia fala que é um diferencial, mas na verdade acho que se tornou algo necessário, na verdade, né? Ah, com certeza. Com certeza. E é aquilo que eu falei, né? Profissionalmente, porra, assim, transformou total a minha carreira, né? Ter acesso às literaturas e tudo mais. E, cara, eu até Ao lembrei curso. aqui. There is a friend of mine que ele tá procurando um trabalho novo, né? E aí ele tava comentando comigo, ele não tem o inglês no currículo, que ele não fala mesmo, ele coloca lá o básico, tipo, nem o básico ele deve ter, mas ele falou que, tipo, ele já foi por umas três, quatro entrevistas, assim, e, tipo, a maioria delas ele passa nas primeiras fases ali, só que aí quando chega a parte do inglês, aí a pessoa que tá entrevistando olha, pergunta, ele fala que é básico. Cara, nunca ligam de volta. Tipo, ele nunca consegue avançar ali no processo pela falta do idioma, entendeu? Então, acho que hoje em dia, se você não tem, acho que vai dificultar muito, vai te colocar muito atrás, profissionalmente falando também, né? Com certeza. Foda, it's nice. And you work at Nubank, right? Yeah, I do. Nice. Do you use English at Nubank? Yeah, like at least once a week. But like writing emails or talking to people. More listening because they had this results presentation and it's in English. Ah, okay. And is it like on Zoom or Teams or? It's on Zoom. Ah, nice. Ó, tá vendo? Até o cara trabalhando no Nubank aí usa o inglês lá diariamente. Massa, cara. Very nice. So, Nathan, thanks a lot for participating. Esses foram os três obstáculos aí. Só para provar para a galera que não é sobre talento, é sobre realmente consistência e focar na parada, né? Com certeza. Massa, quer dar algum último recado aí para a galera que está nesse processo, que não fala, que está travado às vezes aí para formar frases, para memorizar, para pronunciar? O que você tem a falar para essa galera? Porque você já vivenciou tudo isso aí, né? É fazer, tem que fazer,
botar a mão na massa e pensar sempre no objetivo final. É o que o Matheus falou, todo mundo começa do zero, uma hora. Você tem que passar, né, por esse pedacinho aí para depois ter a recompensa ali. Então, é só não desistir, manter o foco total aí. Exato, às vezes, tipo, dá vontade, né, de existir aquela magic pill, você só toma a pílula. É, exatamente. Aqui eu também. Mas é um processo, it's a process. It's not easy, but it's totally worth it. Ó, pra galera que não conhece essa expressão, it's worth it, vale a pena. Tipo, é desgastante, você vai ter que se esforçar um pouco, é claro, mas pode ser um processo que você curte, né? Então, acredito que pode fazer bem aí pra galera. Fechou, Nathan? Exatamente, fechou. I'll see you soon, bro. Em breve te mando mensagem aqui já, beleza? Obrigado. Bye, See you, thank you, man. bro. Nós. Galera, that's about it. Esse foi um dos alunos do Método EA, o Nathan. Falamos aqui sobre três obstáculos na hora de aprender inglês. Primeiro deles, falta de alguém para praticar. A gente te deu algumas sugestões de como a gente superou isso. Síndrome do impostor, aquele feeling, putz, eu não tô bem ainda, não consigo falar ainda. Terceiro, vergonha para falar. Se você tem algum desses três, e provavelmente se você quer aprender a falar inglês, você vai passar por algum deles ou todos eles. Então fica aí algumas dicas para você conseguir superar. E daqui a pouco, daqui 12 meses ou até menos, você tá conseguindo falar o idioma, se comunicando nas suas viagens, se comunicando ali profissionalmente, tenho certeza que você é capaz. É só questão de você ter um método em mãos e aplicar ele com consistency, com consistência, fechou? Te vejo vocês na próxima live. Lembrando, gente, lives aqui acontecem no canal aqui, no Instagram ou lá no YouTube, toda terça e toda quinta. Essa semana não teve porque ontem teve jogo do Brasil, Brazil's Match, mas semanalmente, twice a week, duas vezes na semana eu tô em live. Eu não fiz no YouTube hoje, porque eu tô sem notebook, então a live foi por aqui. Era para ser uma live sobre music, sobre música, como aprender inglês com música. Mas como eu tava sem o note aqui no Instagram, não ia rolar de explicar a música e tal, tocar o som. Então eu decidi chamar um dos meus alunos, o Nathan, pra gente trocar um papo aqui e falar sobre esses três obstáculos. Mas ó, na próxima semana, eu vou fazer essa live da música, tá? Muita gente me pediu. E me deem sugestões de temas também. Então, manda aqui um DM pra mim, manda lá uma mensagem na caixinha que tá. Fala um tema aí que você gostaria, uma dificuldade que você tem, que aí eu marco uma live pra falar sobre isso. Fechou? So, that's about it. Não se esquece de seguir aqui no Instagram, se você tá assistindo pelo Instagram, na página do Facebook, se você está assistindo a live pela página do Facebook, e se você tá assistindo aqui no YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal. Também, semanalmente, estamos produzindo no novos vídeos por aí. So that's it. I hope you have a good one, and I'll see you on the next video. Bye, folks. Até.